O ideal coletivista é uma alienação. Cada um de nós nasce único. Os gêmeos, até os univitelinos, cada um deles também nasce único. Relacionamentos humanos também são únicos. Eu me relaciono com quem eu quiser e do jeito que eu quiser, mesmo debaixo de uma ditadura. Por que então o coletivismo? A origem dele é o medo da subordinação e a revolta até por isso, e a esperança de um dia estar por cima. Coletivismo tem muito a ver com inveja. No regime coletivista, há sempre os mandões. E tem que ter. Caso contrário, nem começa. Os exemplos estão por aí. Stalin, Mao Tse-tung. Em qualquer grupo, há sempre líderes e liderados. Em regimes livres, no entanto, não há perda de identidade. O risco de a gente perder a identidade permite que troquemos de líder sem dar satisfações a ninguém. Isso faz uma enorme diferença. Até a próxima.